Bom dia, Marcos. Nós temos uma matrícula antecipada que todos os anos, né, a gente faz, nós como décima direc, as escolas estaduais e municipais, né, elas fazem esse período de chamamento, chamam os pais para virem primeiro às escolas para garantir a vaga desses alunos atípicos. Eu prefiro chamar atípicos, porque quando a gente coloca especial, todos nós somos especiais, né? E alunos, às vezes, quando a gente vai conversar com eles, ele é especial, ele não é, eu chamo atípico. Então, dia 9 começa, segunda-feira a gente já está recebendo essas matrículas. Segunda-feira agora, no caso, dia Sim. 21, não é isso? Agora, por que essa antecipação? Para que a escola possa se preparar? Isso, porque o estado do Rio Grande do Norte é pioneiro no país todinho, né, dentro daquilo que nós chamamos de preparação para receber os alunos atípicos. Nós contamos com professores de educação especial, nós contamos com alunos que vão. Professores que vão para o AEE, nós contamos com cuidadores, intérprete de Libras, professor intérprete de Libras e só intérprete, ou seja, é uma gama de profissionais a serviço dos alunos atípicos. E, no caso, existe dentro dos alunos atípicos aquela categoria mais especial que precisa, por exemplo, de uma adaptação maior por parte da escola? Hoje em dia a gente tem os alunos que têm TEA, transtorno do espectro do autismo, e também aqueles que têm deficiência intelectual. Talvez sejam os dois que precisem mais, né, de algum direcionamento por parte da gente como professor. Hoje a educação não consegue ser inclusiva totalmente, 100%? Não, eu costumo falar que a gente está em transição, a gente está saindo de uma educação excludente, né, a gente está partindo para uma educação inclusiva. Só vai ser realmente inclusiva quando o processo cultural nosso, né, for realmente de não estacionar na frente de uma rampa, respeitar a fila, respeitar a vez, ter acessibilidade aqui em Caicó. Eu falo muito nisso, na acessibilidade, que a gente não vê acessibilidade nas calçadas. Tudo isso passa por inclusão, ou seja, até as construções dos prédios em si é uma atividade inclusiva e que parece que a gente não está observando bem isso. Como é que é coordenar um programa como esse, essa ala aqui da décima direc que trata realmente da educação especial? É difícil porque às vezes a gente tem que se colocar, como eu digo muito, a gente às vezes tem que dizer se aluno realmente precisa do auxílio e esse aluno não. E às vezes a gente tem que escolher, né? Porque por trás desse aluno atípico existe também uma família atípica. Existem mães especiais, pais especiais, que querem de alguma forma traçar caminhos como eu traço para o meu filho, como você traça para o seu filho, como nós traçamos para os nossos filhos, caminhos, né, de um bom entendimento, um caminho de pessoas típicas. E às vezes não acontece porque a sociedade, as barreiras sociais, atitudinais que a gente tem, as barreiras que a gente tem com relação a oferecer os serviços ainda são constantes. E a gente precisa quebrar isso aí. Eu queria só acrescentar alguma coisa: dentro desses alunos atípicos, existem também os alunos que nós chamamos alunos superdotados e alunos com altas habilidades, né? São dois também público-alvo da educação especial. E às vezes a gente não sabe que eles são. Eles precisam de suplementação, né? Porque eles já sabem muita coisa, eles precisam de suplementar mais ainda aquilo que eles já sabem. Complementar são os outros que precisam de uma coisa que esteja faltando. E suplementar, dessa forma, são os alunos com superdotação e altas habilidades. Então, gente, a partir da próxima segunda-feira, dia 21, nas 33 escolas da décima direc. 33 escolas, 31 escolas, e a classe hospitalar é uma coisa à parte, porque também a gente tem a classe hospitalar, Certo. né? E nos. Falei isso porque eu estou aqui de frente aqui, é um Isso. banner com as escolas. Mas a gente já tem, por exemplo, a classe hospitalar, né, e uma escola que recentemente teve que ser fechada para dar o espaço ao município, ou seja, o município passou a oferecer lá. Não deixamos sem alunos. Então, nas 31 escolas, Isso. próxima segunda-feira, matrícula antecipada até quando? Até o dia 9, Para 9 de alunos dezembro, atípicos. alunos atípicos. E para o público no Em geral? geral, aí existe um calendário específico para esses daí. Documentação necessária. A documentação necessária não é necessário o laudo médico, como a gente queira chamar. Muitas vezes a gente acha está atrelada à deficiência a presença de um laudo. Não. Nós temos o quê? Nós temos relatório biopsicossocial, nós temos relatórios pedagógicos, nós temos relatórios psicopedagógicos, nós temos o que nós chamamos de PEI, plano de ensino individualizado, nós temos
temos o PAEI, Plano de Atendimento Educacional Especializado, que é um dos documentos que consta lá no nosso sistema, no SIGA, no SIGEDUC, que a gente chama. Obrigado pela sua participação. Que é isso, meu amigo. À disposição.